E foi apreendido agora pela manhã em Rio Preto o um adolescente de 12 anos que teria agredido na semana passada um professor em uma escola estadual. Na semana passada também foram dois registros muito parecidos na mesma escola. O menino de 12 anos foi apresentado na central de flagrantes e deve aguardar vaga para a Fundação Casa na cadeia de Catanduva. O pedido de apreensão foi expedido pelo juizado da Infância e Juventude. Na semana passada, um outro estudante da mesma escola também foi apreendido depois que ele agrediu um outro professor com chutes e socos. Ele também aguarda vaga para ser transferido para a Fundação Casa na cadeia de Catanduva. Gente, pelo amor de Deus, você viu a situação nesses casos que nós mostramos? Teve que o na região de Araçatuba que tentou matar o outro. Agora tem esse menino aí. Você viu o tamanho dele? Tem como voltar, Mauro? Não sei se está indo no jeito. Só o comecinho já congela a imagem pra gente, só para mostrar para quem tá em casa, se tiver no jeito, esse menor, esse adolescente aí de 12 anos. Olha só o tamanho, gente. É uma criança. É uma criança que tá indo para cima do professor na sala de aula, tá agredindo quem tá trabalhando. O juiz aí, responsável pela vara da infância e juventude, fez muito bem, realmente, em prender esse garoto, mas a família tem que ficar em cima. Não adianta uma medida sócio educativa se quando esse garoto voltar para casa não ter nenhum tipo de estrutura, nenhum tipo de acompanhamento. Então realmente pode voltar aqui para mim. É uma situação muito complicada, são casos que se repetem na região de Rio Preto e a justiça está em cima, tá tentando mostrar que a brincadeira acabou, que essa brincadeira de mau gosto acabou e essa molecada tem que ter responsabilidade, claro, a família tem que ficar em cima, tem que cobrar para não ter aí um jovem no futuro, um adulto, né, ainda mais inconsequente do que já é hoje.